Fala galerinha, fala fofos e fofas, eu estou aqui em Currais Novos, região Seridó do Rio Grande do Norte. Eu estou aqui no povoado Totoró, na Pedra do Sino. Essa pedra, ela fica próximo à Lagoa do Santo e ela tem um som muito característico. Vou mostrar para vocês que esse som, a partir do momento que a gente bate nela, a gente percute, ela vai fazer um som parecido com o som do sino. Como eu venho falando para vocês, os primeiros instrumentos musicais foram criados a partir de paus, de pedras e da imitação do som do ambiente, da imitação da natureza. E agora a gente vai conhecer essa pedra e a sonoridade que ela tem. Vem comigo. Galerinha, e o que é que acontece? Essa pedra aqui é uma pedra porosa, então quando a gente bate nela, ela tem uma sonoridade que nós escutamos porque ela está apoiada lá no outro lado por outra pedra, então ela não está totalmente no chão. Vamos lá, ó. Cada local que você percute, você tem uma sonoridade diferente. Nesse outro lado aqui, nós temos uma parte dessa pedra que foi quebrada, mas é uma parte que devidamente ela está toda acomodada e aí ela não produz nenhum tipo de som como esse outro lado. Então é isso, galerinha. Deixa o seu like, se inscreve no canal ou indica esse vídeo para algum amigo. Tchau!